Desculpa, gente, vou botar vocês nessa hora. Eu tô falando mais bem muito engraçado. Eu não quero que a Vanessa essa trollagem. Bom, a gente vai servir uma. Tem coisas para fazer essa trollagem na geladeira. As pessoas botar alguma coisa aqui dentro desse suco. Porque eu sei que alguém vai beber. E quando eu botar, eu boto com vocês. A gente botar coisa, tipo, não dá pra ver direito, mas é só pegar uma colher, um garfo e mexer. Olha. Ela não vai ter nada pra beber, ela mesmo. Eu deixo a câmera aqui escondida, gente. Aí minha mãe vai precisar deixar por enquanto carrega. E se vocês querem mais, já vai deixando. Vai querer, chama. Já vai deixando. E se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E se vocês querem que eu treine também, assista isso. Ou filmes de terror. Já vai deixando o like nesse vídeo e inscreva-se no canal. Um beijo. E aqui embaixo, aqui nas notificações, eu deixo um like. E vocês vão saber do que eu acho desse canal. E um beijão. E voltamos já. Voltamos, gente. E eu vou passar uns batom. 3, 4, 5. Todo mundo perdeu. Então bora pro vídeo. Eu vou passar um batom. Eu vou pegar um batom que eu vou passar. Deixa eu passar. Voltamos, gente. Deixa eu botar a minha versão aqui. Então lava 1, 2, 3, 4, 5. Ninguém ganhou. Chama lava 1, 2, 3, 4, 5. Chama lava 1, Como ficou, gente? 2, 3, 4, 5. Empate. Gente, é assim que eu quero que fique dentro. Chama lava 1, 2, 3, 4, 5. Ponto pra Melissa e Nicole. O meu príncipe. Ah, deixava, mas não vai minha cabeça. Já tá assim. Chama lava 1, 2, 3, 4, 5. Ninguém venceu de novo. Chama lava 1, 2, 3, 4, 5. Mais um ponto para Melissa e Nicole. Agora já estão 12. Gente, não tem nada pra mim. Chama lava 1, Então, 2, e quando eu entrar, eu volto já com vocês. Voltamos, gente. E eu vou botar primeiro aqui, né? E eu vou comer um bombom, mas esse não é pra mim. Esse é pra vocês. Valeu os dois, valeu os dois. Vou deixar com vocês mesmo. Voltei. Chama lava Eu peguei um pouco de fazer. 2, Não sei se eu comer um 3, pedaço. 4, 5. Mais um ponto para o planeta das gêmeas. O famoso mão-mulher. Chama lava 1, 2, 3, 4, 5. E ó, nada, não tirou nem um centímetro do chão.
Conseguiram. Vocês querem desistir? Claro que não, a gente ainda vai virar, né? E vocês aqui? Por que, gente? Agora me machucar, eu volto com você. Chão lava 1, 2, 3, 4, 5.